ao vivo, aqui, direto do Almaty Stadium. Eu sou o Gustavo Villani, animado para mais um jogão. Aqui ao meu lado, Caio Ribeiro, para comentar o jogo. Hoje tem a segunda rodada desse grupo na Copa do Mundo da FIFA. Argentina contra a Polônia. Villani, o clima de Copa do Mundo FIFA é totalmente diferente. Eu espero que as duas seleções brindem a gente com uma grande partida hoje pela fase de grupos. Acuña, Lionel Messi, Molina, Messi, Leandro Paredes, Lo Celso, Rodrigo De Paul com a bola, passe interceptado, recupera bem a defesa. Entrada limpa, precisa, retoma na boa. Zielinski pra fazer a batida pro gol. Pega o goleiro. Alivia a defesa, afasta dali. Rouba legal, só a bola. Vai em direção ao gol. Tá na cara do gol. Gol! Do gênio Messi! Linda jogada individual. Ganhou o campo, invadiu e marcou. Liso, rápido. Passaram um sabonete no menino, Caio. Conduziu com categoria e aí teve tranquilidade para finalizar. Belo gol. 1-0. Vai recomeçar o jogo. Perde a bola Argentina. Passe interceptado. Bednarek. Sem precipitação, rodando a bola para tentar empatar. Vai sair do empate. Ficou fácil para sair jogando. Rodrigo De Paul. Nahuel Molina. Lautaro Martínez. Lautaro recebe. Trila o apito pela última vez no primeiro tempo, intervalo de jogo. Começa a etapa final. Vamos nessa. Fase de grupos da Copa do Mundo FIFA. Bola rolando, segundo tempo. Desarmado no lance. Bola recuperada. De olho na Argentina, que tenta chegar ao ataque com perigo. Ele vai para o ataque, tem opções. Saiu o replay do cruzamento para a área. E aí não deu outra, Villani. Todo mundo sabe que o Lewandowski é perigoso demais no jogo aéreo. Deu mole a marcação. 1-1 no placar, jogo aberto. Boa interceptação, chegou bem, mata o ataque. Bola perdida. Lewandowski recebe Zielinski para fazer, para desempatar. Martínez, que defesa, que salto! Chega Otamendi para tirar dali. Sofre o desarme. Krychowiak. Olha só, pra fazer!
Faz o desarme, a bola está em jogo. Passou de passagem, Caio. Que drible fantástico, Vilani. Vai avançando bem. Perde a bola, acaba a chance do ataque. Vai mudar a Argentina, substituição dupla. The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of time. Fim de jogo, tudo igual no placar, Caio. Ladies and gentlemen, thanks for visiting us. We'll be back soon from me, Jeremy Nicholas, and everyone here at the stadium. Have a safe journey.